Bom dia, galera! Aqui que é Ryakisuke, Evlásio, motorista rodoviário aí no sistema de viagens e turismo, com o meu amigo Dave. Oi, Dave. Oi. Da empresa Tua Azul. A gente tá aqui a bordo de um Paradis 1200 Marco Polo com o câmbio iShift. Olha aí, ferramenta zona. Quantos cavalos aí, David? 340 cavalos. 340 cavalos. Ferramenta show. É. Aí, quem anda é ele, viu? Pressão, papai. Pressão. Vou já. Sobe. É, quem sobe é ele. Quem chama na grande é ele. Volvo é Volvo, né, meu? Volvo Scania não tem pareia, não. Pois é. E aí? Da galáxia, na que... estrada. Pra cá que tá dando reflexo. E aí, o que, é que você tem a dizer aí da ferramenta aí? Carro é uma ferramenta, né? Bom uso. Tanto pra estrada, como dentro da cidade. Tá perfeito. Show. O cliente adora demais. Show, show. E aí? O que, é que tem de história boa aí pra contar aí? Nas rodagens aí, nas rodovias? Eu conheço bastante, né? Um pouco Brasil afora aí. Ah, foi maior sufoco. Maior sufoco. É. Rapaz, maior sufoco foi pra Belém do Pará. Foi? Passou qual sufoco lá? A gente foi buscar um pessoal ainda depois, acho que não foi nem Belém do Pará, foi Altamira. A Altamira foi? O pessoal que trabalha lá. Ah. A gente foi buscar com 8 carros lá. Eita, pô! Chegando lá, meu amigo. A gente, né? Pressão. Primeira vez que eu tava indo ao trecho. Aff, Maria. Aí tinha os cabeças, né? Ah. E só que toda a tribo só tem chefe, né? Sim. É, todo mundo querendo ser chefe, né? aí rolava tanto desentendimento. Deixamos os chefões aí na frente. Uh-huh. Quem queria aprender e humilde, uh-huh, você precisa ser humilde. Humildade é tudo, humildade acima é... de tudo, é. Não se parecer, né? Quer o ser, segredo tudo ser é ser humilde. Por mais que saiba. Verdade. Mas todo dia a gente sai pra estrada pra rodar, pra dirigir nessas rodovias do nosso país aqui. Com certeza. Todo dia a gente aprende um pouco de cada coisa. E, conclusão, e com todos, né? É verdade. E conclusão da nossa viagem, fomos com 9 carros. 9 carros. E só voltou um carro com 29 pessoas. Um carro com 29. Deu zebra, porque a gente não chegou a tempo. Ah. E chegamos na cidade de Imperatriz. Aí um micrinho, que foi junto também no meio dos homens, foi buscar essas 29 para trazer e a gente trazer num ônibus, né? Pegar um ônibus mais econômico, um Scania K310, para não estar tá usando muito os outros, né? Uh-huh. E eu mesmo trouxe. É o carro que eu tava, é o Scania K310. E se a gente chegasse lá, a gente não podia vir nem com os carros inteiros, ia ser tudo apedrejado. Porra! Porque a gente não chegou no horário. Que tenso, cara. Foi tenso, viu? Foi punk. Mas, graças a Deus, fora isso, a viagem foi tranquila. Show de bola. É isso aí, galera. Essa é a vida do motorista rodoviário. A gente tem os momentos de lazer, né? É verdade. Tem os momentos de aperreio. Tem o serviço pedreirozinho que a gente tem que passar, que é pra passar na casca do alho, não? E é isso aí, galera. Vou mostrar aqui por fora aqui essa ferramenta. Valeu, meu querido, pessoal. Valeu. Tudo de bom. Tudo de bom aí. Vou mostrar essa ferramenta por fora aqui pra galera ver aí. Fique como é que é. Vou mostrar dentro, fora. Show de bola. Fique. Vou mostrar aqui. Valeu, galera. Vamos vendo aí. Vamos acompanhando aí. Tchau. Show. Ferramenta zona. Vou até o final não, porque... tem pertence dos passageiros dentro do carro para depois não dar B.O. Mas já dá para ter uma noção. Ao fundo lá, o banheiro, frigobar, gelágua, monitores nos corredores aqui nas pacoteiras, piso, limousine, estilo limousine, todo no estilo de madeira. Show, show, ferramenta, show. Top das galáxias. Aqui ó, por dentro aqui o passageiro já entra, já dá de cara, já diz: eita porra, que carrão, parece uma limousine, hein? Olha aí. Ferramenta de sucesso.
mostrar as rodas aqui. A roda que chega se espelha. Vai vendo. Aqui vai o dormitóriozinho do motorista. Aqui é onde o motorista dorme. Quando vai uma viagem dupla, acima de 600 km, o motorista vai aqui nesse compartimento aqui, é o alojamento do motorista. Pedi a ele a chave aqui para mostrar aqui como é que é o dormitório da gente aqui quando vai uma viagem dupla. Aí. Ferramenta zona. E aqui está o meu amiguinho, o velho menino. O meninozinho, W9, motor Camis, ao qual eu pertenço à empresa Jucatu. Pedi a chave dele aqui para mostrar. Pega a chave para mostrar o alojamentozinho ali. Mostrar aqui o alojamento aqui para vocês aqui. Quando sair dois motoristas, um motorista roda 4 horas e meia, podendo estender até 6 horas de viagem, tendo um intervalozinho de meia hora na viagem, aí o motorista pode até dirigir até 6 horas. Depois disso, vou mostrar aqui. É berço. Que vai. Ar-condicionado, ventilador, comandozinhos, a luz de leitura, o telefonezinho para o motorista lá de cima na cabine se comunicar, ou daqui de baixo se comunicar com o que está lá em cima. E é isso aí, galera. Fechando aqui, terminando esse vídeo aqui para colocar aqui no canal para vocês acompanhar aqui. E tudo de bom. Esse é o meu guia de hoje, viu? E aí, bom dia! Vai pra onde? Andrucho. Vai Andrucho? Andrucho. Vai pra onde? Hein? Esse vídeo. Vai pra o canal do YouTube. Ah, que canal? Meu, Kisuki RDV. Uhul, delícia! É isso aí. Vamos lá, galera. Eu vou dando um alô aí, um tchau aqui. Tchau, tudo aí, de bom galera, aqui pra um amigo aqui. Já ele, mais tarde, ele tá descendo aqui, depois de pôr do sol aqui pra Recife, é isso? Não, vou finalizar com o pôr do sol aqui no Hotel Globo. Pôr do sol aqui, né? É. É isso aí. Vai ser diferenciado hoje. Hoje vai ser diferenciado. Gente, muito obrigado. Se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva aí. Divulgue aí pra galera aí que esse canal aqui é meu, é seu, é nosso.